Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. E desta vez, pessoal, estou aqui com o meu amigo Alexandre. Fala aí, mano. E aí, galera, aqui é o Alexandre e sejam bem-vindos aí a mais um vídeo no canal do Bruno. E isso não vai dar E certo, não hoje vai vai dar dar certo. merda, hoje vai dar merda porque estamos aqui num jogo que nós temos que defusar uma bomba. Ora bem, este jogo é multiplayer, mas só eu é que preciso ter o jogo e o Alexandre está ali com o manual aberto. Naquele manual tem mil coisas escritas, e é o seguinte: vocês já vão ver o que vai acontecer. Eu tenho que dar informações a ele, tenho que dar informações a mim. Temos que ser rápidos porque a bomba acho que são 3 minutos ou algo do género e ela pode arrebentar. Por isso, bora lá. Agora bem, temos aqui então o Então, livro. tá bem. Onde é que tem Next. que ir? Espera aí, que ainda não começou. Ok. Next. Não vai dar certo. Não vai dar Vai, certo mano. isso. Espera aí, É, tem calma. vai, vai. Ah, tem que clicar Bora. aqui, ok. Ora bem, pessoal, temos 5 minutos para defusar a bomba. São 3 módulos, que é 3 quadradinhos, 3 desafios diferentes, digamos assim. 3 strikes. Strikes acho que é erros. Podemos errar 3 vezes, não sei. Ok, bora lá. Estás pronto? Vai. Bora. Tamo Comecei junto. aqui. Ora bem. É. Ok. This screen is for your eyes only. Ok. Não sou permitido olhar para o manual. Também estou aqui a jogar, não vou estar a olhar para o manual, não é? Ah, vai, que é, Pronto. puto? Está escuro. Vou pegar aqui na bomba. Ora bem, temos 5 minutos. Já tá a começar. Ora bem, o primeiro módulo é dos cabos. Vai ali para o Ah, manual, vais à cena dos pera, pera. cabos. Tô aqui nos fios já. Pronto, estás nos Como é que... fios? É. Tenho 5 fios. Vê aí, 5 fios. Tá, cinco fios. Se o último fio é preto e o último Não, o último é dígito do branco. número. O último é branco, olha bem aí. O último e o primeiro são Ai. brancos. Não, meu! Mano, Tem que ter, mano. O último fio é branco, meu. tem certeza que é cinco fios? É, 5 fios. Aí eu falei, se o último fio é preto e o último dígito do número de série é ímpar, cortar o quarto fio. Caso contrário, se existe exatamente um fio vermelho e não há mais do que um fio amarelo, corta o primeiro fio. Caso contrário, se não existem fios pretos, corta o segundo fio. Caso contrário, o primeiro fio Segundo que fio! corte. Um Se não houver fio, fios mano! pretos, é o segundo fio, não é? Pronto, já tá feito. Tá. Era só isso que estava escrito: se não tiver fio preto, corta o segundo fio. Era só Se não isso? existem fios pretos, cortem o segundo fio. Pronto, já o fiz, mano, e agora? Já tá? Não sei, apareceu aqui uma luzinha verde, mano, agora não sei se. Pronto, vamos já para a E caixa de agora? baixo. A caixa de baixo é com os símbolos gregos, aqueles símbolos. Ai, temos de teclado? Hã? Sim, aqueles símbolos assim meio estranhos. Tá. Tu agora tens aí colunas, não é? Tem, Pronto, tem. eu vou dizer aqui os símbolos que eu tenho aqui no meu ecrã e tu vais vendo aí qual é a coluna em que eu estou inserido. Ora bem, o primeiro é um ponto de interrogação virado ao contrário, de cabeça para Tá baixo. aqui já. Está Tá aí? aqui. Pronto, o meu segundo é tipo o símbolo feminino, mas tem um risquinho em baixo. É tipo a bola e um risquinho Qual para baixo. que é o símbolo feminino? É aquela bolinha com um traço em baixo e depois tem outro a atravessar. Normalmente está tudo na mesma coluna agora. Bem nessa coluna. É tipo uma bola com um pequeno tracinho Ah, embaixo dela. tá Pronto. aqui, puto, tá aqui. Depois o meu terceiro é uma estrela. Isso é fácil, tá aí, deve estar aí Tá também. aqui, tá aqui. Pronto. E o quarto. Ia, mano, o que é isto? Não sei o que é. Como é que eu vou explicar esta merda, meu? É Parece tipo um H. um H, mas embaixo ainda tem assim tipo Uma uma perninha merda. assim, Uma um. perninha. É isso, pronto. Já, tá aqui, Agora já, já. tens que me dizer, por ordem, estes dois que eu te disse, por ordem, qual é que é o primeiro? O O primeiro. primeiro no, na coluna, tens aí a coluna acima abaixo, diz-me qual é que vês primeiro destes quatro que eu te falei. Foi o Tá, ponto de interrogação, a bola, a estrela e aquele H. em ordem Em ordem, de de cima na para baixo. tabela é o símbolo feminino com risco embaixo. É o A primeiro. bola com é Tá, já cliquei. O segundo. a estrela. Estrela, terceiro. O aquele H do chuchado lá. Tá, e o quarto? É o símbolo, o ponto de interrogação virado. Tá feito, luz verde. Já posso ir para o próximo, talvez. Agora é o botão hold, é branco. Tens que ir à parte onde tem o botão. Onde é que tem botão aqui? Não sei, mano, tens que procurar. Temos 2 minutos ainda, ainda dá tempo. O que tenho que fazer agora? Botão. Tema de código Morse. É O meu muito botão é branco, já cedo. agora. Onde é que tem? Mas é o título? Módulo? Botão? É nos módulos, tens que ir à lista dos módulos, onde tem os cabos e dos símbolos, deve ter aí alguma do botão. Eu não queria dizer nada, mas só falta mais um minuto Não e meio. tem nada, Tem mano. que ter, Agora mano, tem que ter. Há uma cena botão com o botão branco. hold, sim. Não, o meu é branco, mas pode ser vermelho também, mas é uma cena com o botão. É tipo só um botão, tem um hold, escrito hold.
Tem que ter alguma cena, mano. Eu não Tens tô que ver achando, aí. tô te falando de sério, puto. Vai, vai, vê bem que isso aí tem que ter, meu. Tá em cima de tudo, mano? Não sei se Tem tem em cima. isso. Não sei se tá. Vai vendo aí todos. Módulos, extracts, juntando informações, módulos sobre o assunto de fios, sobre o tema do botão. Um minuto. É esse, é esse, é branco, meu. Ah, daqui. O que tem que fazer? Branco. 50 segundos. Tá, se o botão é azul e o botão diz a bola. É branco, porra! Lesão do branco! Se houver mais de uma bateria na bomba dizer detonar, pressione. Se o botão é branco, falta 40 segundos. Certo com uma etiqueta K. Segura o botão e consulte liberando o botão held. Se o botão é branco e há um indicador, acesso com etiqueta CAR, segure o botão e consulte o liberando o botão HELD. Ah! Etiqueta aqui, ó. Se o botão é branco e há um indicador, acesso com etiqueta CAR, C-A-R, segure o botão e consulte o liberando. Não tem nada de CAR, o botão simplesmente é branco e diz HOLD, meu. Zé, não tem nada mais disso. Olha, vou carregar uma vez, falhei. Consegui! Faltam-me 3 segundos, mano! Faltam-me 3 segundos, meu! Ai, o quê, puta? Olha, eu fiz cenas aleatórias, cliquei uma vez, apareceu a luzinha vermelha. Cliquei uma vez e deixei, depois tem lá uma, assim, uma barrinha, estás a ver? Não tinha cor nenhuma. A cor virou azul, eu larguei, falhei. Depois a cor, quando ficou branca, que era a cor do botão, larguei, consegui, mano. Caputa! Ia, meu, acho que nem era de segundos, era 3 milissegundos, meu. Mas pronto, conseguimos a primeira bomba. Quantas vamos precisar? Duas, para aí? Acho que duas está bom. Sim, ah, agora a segunda vai ser mais foda, mano. A primeira é sempre mais easy. Tá, primeira bomba isso. Já está. Ok, bora lá. Isto aqui agora não sei se é outra bomba. Section 2, de Basics. Não sei se isto aqui... Ah, é. Ok. É 5 minutos, outra vez. 3 moles e 3 strikes. Ok. Não deve ser muito fácil. Não deve ser muito difícil. Vamos lá ver. Estás pronto, Zé? Não. A primeira conseguimos, a segunda temos que conseguir, porra. Prontos, já estou aqui na bomba, são 9:30 da noite, hora perfeita para desarmar uma bomba. A primeira já é o de cabos, que eu já estou aqui a ver. Ok, eu tenho um primeiro módulo é de cabos, vai para a cena dos cabos outra vez? Eu já estou aqui, vem. Pronto, são 3 cabos, 2 amarelos e 1 azul. Meu Deus do céu, velho. Pera aí, puto. Se não existem fios vermelhos, se não existirem fios vermelhos, corta o segundo. Ah, meu Deus, caso contrário, se o último fio é branco, cortar o último. Caso contrário, se houver mais de um fio azul, cortar o último fio azul. Caso contrário, corta o último fio. Meu Deus, é muita coisa. Se houver mais de um fio vermelho, o último dígito do número de série é ímpar, cortar o último fio vermelho. Caso contrário, se o último fio é amarelo e não existem fios vermelhos, cortar o primeiro fio. Pera, como é que é isso? Vamos dessa vez? Se houver mais de um fio vermelho e o último dígito do número de série é ímpar, cortar o último fio vermelho. Caso contrário, se o último fio é amarelo e não existem fios vermelhos, cortar o primeiro fio. Cortar o primeiro. Espera aí, deixa eu cortar. Se não existirem fios vermelhos, fuck. Yeah. Errei já. Posso errar mais uma vez. Se existem exatamente um fio azul, cortar o primeiro fio. Caso contrário, se houver mais de um fio amarelo, cortar o último fio. O último? Se houver mais de um fio amarelo, Zé. Tem dois, eu tenho dois. Então corta o último fio. Fudeu. Lê mais, continua a ler. Caso contrário, o segundo fio corte. Se o último fio é preto, e o último dígito do número de série é ímpar, cortar o quarto fio. Caso contrário, se existe exatamente um fio vermelho e não há mais do que um fio amarelo, cortar o primeiro fio. Caso contrário, se não existem fios pretos, cortar o segundo fio. Caso contrário, o primeiro fio de corte. Tá, continua, já consegui. Não, só havia 3 cabos, cortei os dois. Errei, era só faltava mais um. Pronto, já é o próximo agora. O próximo é um coisa com 4 cores. Um quadradinho azul, um quadradinho vermelho, um verde e um amarelo. Red, blue, green, yellow, tá aqui. E tá a pescar tá-me a pescar aqui o verde. A luz verde tá a pescar. Green, tá, pera. E tem inglês. Tá. Pera lá, puto, pera lá. Temos 2 minutos. Verde, o flash azul. Botão para pressionar, botão para pressionar. Se o número de série contém um vogal. O número de série contém vogal? Peraí. FRK, não. Tá, não tem vogal aqui. Tá, é. Ou o Beira tá a pescar. Como é que eu vou. O flash azul.
A flash. Não, está a flashar verde. O verde é que está a acender a luz. Ah, flash green. No strikes, mas eu não estou entendendo isso aqui, mano. Tô fudido, mano. Não dizia nada sobre. Green flash. Aí tá Sim. verde, amarelo, azul. Nessa coluna do verde, no começo tá no strikes. Não strikes? Meu Deus do céu, Zé. Como é que eu vou te dizer? Será que tem que carregar no botão verde? Se eu carregar e não for, vai bom o caralho. Mas também só temos um minuto, vou arriscar. 3, 2, 1 e. Explodiu por toda a bomba! Fuck! Zé, mano. Pera, vamos tentar outra vez, mano. Ah, isso aqui não tem como explicar, mano. Eu não tô entendendo. Tem que ter, tipo. Estava a pescar a luz verde, mano. Não dizem nada sobre quando a luz verde está a pescar? Pera aí. Olha bem aí. Antes de eu começar outra vez. Aí, o que é, mano? Um dos quatro botões coloridos pisca. Beleza. Usando a tabela correta a seguir, pressione o botão com a cor correspondente. O botão original será piscar. Olha, esquece, Seguido. esquece. Já, eu pensava que era a mesma, mas não é a mesma, é outro já. Estou outra vez na cena dos cabos. Outra vez para a cena dos Apitar. cabos. E agora tenho um preto ao fim. Vai logo ler aquela cena do cabo preto que disseste há bocado. Aí, onde é que está agora? Não sei, mano. Tem que estás com o manual. Se o último fio é preto e o Já? último dígito do número da série é ímpar, cortar o quarto fio. O último número da série? É, se o último número da série for ímpar. Não, não tenho números. Número sério, eu. Ah, tenho. Caso... É o 4, é o 4. Tem que Tá, cortar não qual é cabo? ímpar. Caso contrário, se existe exatamente um fio vermelho e não há mais do que um fio Não amarelo, tenho fio cortar o vermelho. primeiro fio. Tenho dois fios amarelos, um branco e dois pretos. São cinco fios ao todo. Eita, caso contrário, se não existem fios pretos, cortar o segundo fio. Caso contrário, o primeiro fio de corte. Acho que é o primeiro fio, Zé. Mas eu não. Caso não haja fios vermelhos, é o que diz aí? Meu Deus, eu falei de novo. Se o último fio é preto e o último Sim. dígito do número de série é ímpar, cortar o Não. quarto fio. Caso Isso não é. contrário, se existe exatamente um fio vermelho e não há mais do que um fio amarelo, cortar o primeiro fio. Não, eu tenho dois Caso amarelos. Eu não tenho nenhum vermelho. contrário, se não existem fios pretos, cortar o segundo fio. Também não. Caso contrário, o primeiro fio de corte. É o primeiro, então. Então é o primeiro. Já, está feito, é o primeiro. Ok, agora estou outra vez naqueles símbolos. Naqueles símbolos gregos. Já tô, já tô. Ok, tenho a estrela, de um bocado. Estrela. Depois tenho tipo um A, só que não tenho outro assim a meio, tenho em cima, num coisinho, tenho um traço. Tenho tipo uma palinha em cima do A, estás a ver? E tenho um traço a atravessar. Não tenho, é tipo um A, é Tá, o. sim. Pronto, é esse. Depois tenho. Ia, mano. Ai, ai. É tipo um 8, mas cortado, tipo quase cortado a meio. E tem uma palinha para baixo, assim também, um espeto assim para baixo. Está nessa tabela. Se fechasse era tipo um 8, era tipo duas bolinhas uma em cima da outra. Só que está cortado tipo a meio, tipo, na diagonal está cortado. E em baixo tem assim Oi, mais uma eu coisinha. acho que é esse aqui Pronto. então. Deve ser. E depois tem outro que é tipo um M. É dois M's, um em cima do outro. Um normal e um virado de cabeça para cima. Cabeça para baixo. Está um em cima do outro, colados. Ah, São deve tipo ser seis esse aqui então. patas. É tipo seis patas. É um I. Tipo um asterisco. Como assim? Não sei o que é Tipo isso. um asterisco, Zé. Uma estrela assim, tipo. Não Tá sei, esse aqui, deve ser, esse. deve ser o único que está aí na lista. Ah, Vá lá, diz lá sim. então, qual é o primeiro? O primeiro é o asterisco aí. Pronto, já está. O segundo é aquele 8 cortado. Oito, já está. O terceiro é o A com aquela cena, não? Ok, já estou conseguindo. Agora o E a próximo é última estrela. códigos. O próximo é códigos. É tipo, tenho um monitor e tenho quatro códigos. Quatro números para clicar. Tema de memória, código Morse. Fios complicados, meu Deus, onde é que tá agora? Não era isso de código? Isto é tipo um Não código. Tem é. uma televisão e tem quatro números. Temos mais ou menos de 50. Código Morse? Será que é isso? Não sei. Tem alguma cena a dizer com números? Tem muitos números. Tem? Então lê o primeiro, lê o primeiro. Rápido, rápido, rápido. É que não tem como ler. Uma, Tipo, só olha, tem na minha tela está expressões. tá número 1. Está o número 1. Não, não é isso aqui. Não é esse? Então vai ir para baixo. Então não é esse. Estamos errados. Tem de ser tipo uma televisão com um número e depois tem por baixo quatro botões. Não vai dar, puta, não tô achando isso aqui. Vai, vai, mano, manda, eu Não confio. vai, mano.
Temos mais um minuto de 10, anda, Zé. Não vai dar, mano. Tem que dar, mano. Pera aí, calma. Código, pera. Código, onde é que tá código aqui? Temos um minuto. Não vai dar, mano. Vai. Anda. Tema, botão LED, temas teclados, assunto Simon 6. Tema de memória, código Morse. É o código Morse, mano. Eu código Morse? Então, mas tem que ter aí cenas, mano. Não tem, caramba. 30 segundos. Vai explodir, pô. Como assim não tem, meu? Tem que ter, mano. Não tem, tipo... Não dizem nada. Nada de código, só tem código Morse, caramba. Olha, acertei o primeiro. Vou fazer random, mano. Olha, falei. Vou tentar achar aqui. Não dá, mano. Não tem... Olha, eu vou fugir, mano. Vai explodir a bomba. Tchau. Vai lá. Então, estás bem, mano? Eu tô bem, mano. Mais ou menos. A bomba explodiu, meu. Tá, última vez. Vamos tentar. Desarmar mais uma, porra. Já desarmamos uma, vamos conseguir mais uma. Claro. E rezar para que me venha essa cena do código, senão estamos tramados. Tá, bora lá, tentar de novo. Bora lá. Isso agora vai ser easy. Ok, são três módulos. O primeiro é aquele dos símbolos, outra vez, gregos. Isso é fácil. Tá, o primeiro é tipo o ômega. Sabes qual é o ômega? Não. É assim, uma bolinha com dois, com duas pernas, com dois pés, assim. Uma bolinha com dois pés em baixo. Um para um lado e um para o outro. Ah, sim. Pronto, tem esse. Depois em baixo tem tipo... Aquela cena dos diabos. Estás a ver aquela cena que eles têm? Chifre? Não, chifre. O coisa, mano. O ferro, tipo... Com os três dentes, assim. Yeah. Pronto, tem isso. Depois tem um que é... Ih, como é que eu vou explicar? Parece um penso. Estás a ver quantas lasers um penso? Tem um risco e depois tem dois atravessados. Sim. Simbolizar, tipo, ou pontos, quando levas pontos no hospital, é simbolizar isso. Tem um risquinho e depois tem dois a atravessar. E depois tem um E, mas virado ao contrário. Tá, puta, já achei. Pronto, o diz lá então. O E ao contrário. O E ao contrário, tá? O segundo é o cena dos machucados ali que tu falou. Sim, um já risco está. Risco e dois. O terceiro é o... Aquele... Tridente. Já? Yeah? Ok, tá bom. Eu consegui. Agora, o segundo... E o quarto é o ômega lá. O segundo módulo é... O que é isto, mano? Parece um labirinto, meu. Ai, tem tipo uma setinha vermelha. E depois tem duas bolas verdes. À volta de um quadrado. Procura aí se tem nada aí com um labirinto ou assim. Parece ser um labirinto. Tem setinhas. Tem quatro setinhas para andar. Para um lado e para o outro. Ai, o que, mano? Sobre o centro de Mases, tá? Encontro o labirinto com a harmonização de marcas circulares. Sim. O diffuser deve navegar a luz branca para o triângulo vermelho com as teclas da seta. Teclas da seta? Pera, levar a bolinha vermelha, branca para coisa, o triângulo. O diffuser deve levar a luz branca para o triângulo vermelho com as teclas da seta. Tá, então pera aí, que agora eu vou fazer aviso, isso. Não cruze a linha mostrada no labirinto. Essas linhas são invisíveis para a bomba. Tá, então não posso atravessar a linha aqui entre as duas bolas verdes? As linhas mostradas no labirinto, é a única coisa que está dizendo aqui. Não tem linha nenhuma, tem duas bolas verdes, mano. Ai, oh, já me fodi. Deve ter uma linha aí, mano. Tá. Oh. Pera, onde é que tu tá começando? Estou a bater em paredes, mano. Pera aí. Onde é que tu tá começando? Pera, tem aqui. Explodiu a bomba. Mano. Explodiu. Que linhas, mano. É que tipo, essas linhas só são visíveis para mim. Onde é que tu começou? Essa bolinha. E a bolinha branca nem dava para explicar onde é que eu estava, meu. Tinha que estar a contar os quadrinhos. Sim, aí tipo, tu falava onde é que tu estava, eu dava instruções para mim. Ah, é igual, já comecei com uma nova. É igual à outra. Olha, os símbolos, outra vez os símbolos. Já estou. O primeiro é um C. Pera, não estou ainda, já estou bem. Tá, o primeiro é um C com um pontinho no meio. Uma bolinha no meio. Dá, tá. O segundo é uma estrela. O terceiro é um P virado ao contrário. Uma estrela preta. Pera puto. Está tudo na mesma coluna, se encontraste um vai só para baixo. Tem dois C's, caramba, calma. É um C, normal, mas com uma bolinha no meio. Um pontinho preto. É um C ao contrário, isso aqui. Não, um C normal. Aí, está aqui. Pronto, tem uma estrela também nessa coluna. Uhum.
Tem um P virado ao contrário. Já está. E tem tipo uma cobra, parece uma cobra. É um E virado ao contrário e embaixo tem um, assim, uma cena. E tem dois cornos. Tá, vai. Pronto, qual é o primeiro? É o C com Você? ponto. Segundo. É o P, P. a cobra e a Cobra. estrela. Estrela. Está feito. Agora é o dos cabos. Vamos para os cabos outra vez. E o último cabo é preto, já agora. Isso aqui é uma merda. Onde é que eu vejo isso mesmo? Eu não lembro. Lê todos e vê qual é que tem a cena do cabo preto. Se o último fio é preto e o último Sim. dígito do número de série é ímpar, cortar o quarto fio. Espera aí, o número de série é 2, não é ímpar. Tá, caso contrário, se existem exatamente um fio vermelho e não há mais do que um fio amarelo, cortar o primeiro fio. Não existe fio amarelo, não existe fio vermelho. Tá, caso contrário, se não existem fios pretos, cortar o segundo fio. Existem Caso fios pretos. contrário, o primeiro fio de corte. É o primeiro, então. É o primeiro então, está feito. Isso. Agora é aquela cena do labirinto outra vez. Agora temos 3 minutos e 20, ainda dá tempo. Vamos lá fazer Isso isso aqui bem vai ser agora. foda. Diz lá, diz lá. Pera lá, puto. Tá. Onde é que tu tá começando? Quer saber onde é que está, tipo, o A triângulo bolinha. vermelho? A bolinha A branca? bolinha. É. Então vamos fazer assim. Começas a contar os pontinhos em cima do lado esquerdo, para a direita, ok? Eu estou 1, 2, andas para a frente. 1, 2, 3, 4. Pera, puto, já tô me embaralhando todo aqui, mano. Andas 4 pontinhos para a direita. Como é? Tu és, por exemplo, o pontinho esquerdo em cima, né? Andas 4 para o lado direito em cima. 4, mas aí vai bater na parede, puto. Não, é 1 antes da parede. Isso vai dar, não vai dar certo. Tipo, conta da esquerda para a direita. Antes de bater, último, estás a ver o último pontinho? Na direita? Último pontinho da direita. É um antes desse. Já não tô entendendo onde é que tá começando isso, mano. É Do no lado primeiro esquerdo em quadrado? cima. No primeiro quadrado. Lado esquerdo em cima. Tá. Primeiro de todos. Pronto, vais para a direita. Um. Um antes do último. What Estou the fodido com este fuck, gajo, mano. É mano? tão easy. Oh, tu és o ponto em cima do lado esquerdo, né? Em cima de tudo, lado esquerdo. Yeah. Pronto, vais para o lado direito. Tem quantos pontos um lado ou outro? Tem 6. Andas 5 Um, até o dois, quinto. É o três. quinto ponto. Um, dois, três, quatro, cinco, já, cinco. Prontos, agora vais. 1, 2 para baixo. Um, dois. Pronto, está aí o pontinho branco. É aí que eu estou. Ui. Onde é que estão essas paredes? Mas Diz-me onde é que quanto. tem que ir, mano? Eu tenho que ir para o triângulo vermelho, meu. Ó, se tu vir aqui pra esquerda, pode dar só mais um pra frente. Pronto, ando um para a esquerda então, é isso? É. Pronto, ando um para a esquerda. Pra baixo. Para baixo. Esquerda. Esquerda. Sobe. Sobe. Bati. Esquerda. Não pude. Tinha uma barra vermelha. Vou ir Como outra que vez para a esquerda. bateu, mano? Não Bati outra tem como. vez. Explodiu por toda a bomba. Eu vou te mostrar isso aqui, puto. Aqui tá dizendo que não tem nenhuma cena, mano. Se calhar começaste no sítio errado, eu estava a te explicar. Tipo, era no quinto pontinho, da esquerda para a direita, no quinto pontinho, e depois era dois para baixo. Zé, eu te juro que eu fiz isso, mano. Fizeste? Tu não sei, mano. Pessoal, conseguimos 4 bombas, não foi? Conseguimos defusar uma, foi logo a primeira, foi mais easy. Mas foi bacana, mas espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam do vosso grande like, do vosso grande favorito. Tens alguma coisa a dizer? A mesma coisa que o Bruno, deixa like aí, a gente deu o nosso melhor, né? É isso aí. E se vocês acham que eu sou noob, façam vocês aí. É Éramos uns maus difícil. CTs. É difícil, ler o manual é fodido, mano. É que eu sou Somos mais uns maus terrorista. CTs. É mais terrorista. Se fosse ele a coisar aqui era mais fácil. Mas é isso, manos. Muito obrigado a todos que assistiram. Até à próxima. Um grande abraço. Fiquem bem.